Fala pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Fala Cacá! E hoje nós vamos embarcar numa viagem no tempo, relembrando momentos de pura nostalgia. Falando em nostalgia, eu não posso deixar de indicar um filme que aqueceu os corações de toda uma geração. Sim, eu estou falando dele, Beethoven. Beethoven é um daqueles filmes que nos transportam para uma época repleta de inocência e diversão. Lançado em 1992, ele nos conquistou com uma história encantadora e personagens cativantes. Quem se lembra das trapalhadas do adorável cãozinho São Bernardo, Beethoven? Ah, as risadas e as emoções que ele nos proporcionou. A nostalgia que nós sentimos ao lembrar desses momentos é única. E Beethoven é o filme perfeito para poder reviver essas memórias afetuosas e criar lembranças com as novas gerações. Prepara a pipoca, reúna todos ao redor da TV e embarque nessa viagem nostálgica.